eu ia conseguir ser muito amigo de um cara gay? Se ele tentar me pegar? Ai, amiga, você não acha que eu tô parecendo um traveco com esse batom? Nossa, que desperdício que esse cara é gay. Mano, essa menina fala que é bi, certeza que é pra chamar atenção, tá ligado? Mas ela tá com muita cara de sapata com esse cabelo. É, tudo bem ser gay, mas não precisa ser bicha. Não importa se você é meu amigo. Não importa se você tá brincando. Não importa se você é da família. Não importa se é pro meu bem. Não importa o seu gênero. Não importa se você tem autoridade. Não importa se você também é LGBT. Não importa se você não me conhece. Isso fere. Isso fere. Isso fere. Isso é LGBTfobia.